Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer para vocês essa borboletinha aqui, ó. Vamos fazer passo a passo dela como eu fiz. Desde já eu peço vocês que se inscrevam aí no canal, curtem, comentam, compartilhem, pessoal. Se possível, assista pelo menos um dos meus anúncios que vocês estarão me ajudando muito. São muitas mensagens que me enviam, não consigo responder todas as mensagens, porque são aqui Instagram e outras redes sociais. E eu não consigo, pessoal, responder todas as mensagens. Peço que me perdoe, obrigada por cada mensagem que me enviam, tá bom? Mas eu não consigo, porque são as gravações, são os meus, as minhas encomendas, e aí, dona de casa, vocês sabem ainda, né? Então eu não consigo responder todas. Peço perdão para vocês. Vamos lá, então, pessoal. Eu vou estar usando aqui essas aqui. Eu fiz com amigurumi e aqui o corpinho eu fiz com Anne. A, a, a linha que vocês vão usar é a linha da preferência de vocês, vocês usam qual linha vocês querem, mas eu particularmente prefiro a amigurumi, Anne, a, a charme, porque eu fico uma borboletinha mais delicada. Essa aqui mesmo é feita ó, com Amigurumi. toda no Amigurumi. ela ficou maiorzinha, tá vendo? O Corpinho ficou maiorzinho, essa aqui é feito com, com amigurumi e o corpinho com com com. Anne. Então, vai de vocês a linha que vocês querem usar, a cores que vocês querem usar, tá bom, pessoal? Vai da criatividade de vocês. Eu vou estar tirando aqui para a câmera focar somente na minha mão. Olha, aqui, vou estar usando a agulha número 2. Vou estar usando o encanto. Vou fazer ela com o encanto, o corpinho, e a charme, a branca na charme. Vamos lá, então. Vou estar fazendo aqui a minha argolinha, fiz isso aqui e vou subir aqui dez correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez correntinhas. Vou estar descendo aqui, ó. Cada correntinha eu vou fazer um ponto baixo, olha um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove. Chegamos na última e ficamos com nove pontos baixo Vou estar cortando meu fio aqui. Puxo ele, e venho aqui, ó, no último ponto baixo que eu fiz, e pego esse, essa linhazinha aqui, da onde iniciamos. Viramos ele lá, aqui, ó. Pegamos, enfiamos aqui no último ponto baixo, busco ele e puxo ele para ele ficar aqui. Agora a gente vai virar o nosso trabalho hein? e vamos vir aqui. Ó, tem o primeiro, tem o último ponto baixo que eu fiz e agora vai se tornar o primeiro. A gente vai contar um, dois no segundo. Vou inserir a minha agulha, vou pegar aqui a minha cor branca. Deu um nozinho aqui e agora vamos fazer as nossas asinhas. Olha, vou buscar o fio, busco o fio lá e fico com a argolinha aqui. Na segunda, no segundo ponto baixos, quando viramos, viu, pessoal? Tem o primeiro, o segundo. Vou fazer aqui uma corrente, tá vendo? E vou subir mais nove, totalizamos dez. Correntinhas olha, uma. Já fiz uma, né? Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez correntinha. Agora, eu vou estar descendo nelas, vou vir aqui na próxima correntinha, sem ser a correntinha, aqui, ó. Tá vendo? Aqui está a minha argolinha, e vou vir aqui, ó. Busco o fio e deixo na agulha no próximo. Busco o fio e deixo na agulha na próxima também. Eu busco o fio e deixo na agulha. E vou descendo, deixando sempre na agulha. Olha, deixo na agulha, deixo na agulha, fica na agulha até a última correntinha. Tá vendo? Ficamos aqui. Com elas todas na agulha. Venho aqui dentro aonde eu iniciei, aonde eu fiz a correntinha e busco o fio e deixo na agulha. Ficamos aqui, ó, vamos contar nossas argolinhas. Uma, olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Ficamos com onze laçadinhas na agulha. Agora, vamos engolir de dois em dois. Engoli duas... Engoli duas, duas, mais duas, mais duas. E vamos engolindo até chegar lá no final, viu? Olha. Engoli duas, duas e ficamos com duas e engolimos duas. Viu, pessoal? Agora a gente vai vir nessas nervurinhas que se formou aqui, ó, de trás, tá vendo essas nervurinhas? Eu venho na minha primeira nervurinha e faço um ponto baixíssimo na minha próxima aqui pessoal ó bem aqui ó nessas nervurinhas ó, cada cada dois duas argolinhas que você fechou formou essas nervurinhas então eu venho aqui na próxima busco deixo na agulha na próxima busco deixo na agulha e vem descendo pegando essas nervurinhas olha deixo na agulha na próxima eu deixo na agulha na próxima deixo na agulha deixo na agulha e na aqui deixo na agulha ficamos tá vendo chegamos aqui agora aqui Nesse ponto baixo que eu fiz, que eu iniciei, já eu já entrei nele duas vezes. Então, eu vou vir para próximo ponto baixo, insiro a minha agulha e busco o meu fio. Tá vendo? Ficamos aqui agora com ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez argolinhas na agulha. Vamos engolir de dois em dois: engoli dois, engoli dois. Mais dois, mais dois, mais dois, mais dois. Tá vendo, pessoal? A gente vai engolindo de dois e dois, até chegarmos, ficar com duas e engolimos também. E novamente formou nervurinhas aqui. Vou vir na primeira nervurinha e vou fazer um ponto baixíssimo. Venho na próxima... Busco meu fio, deixo na agulha. Na próxima, busco meu fio, deixo na agulha. Na próxima, busco o fio, deixo na agulha. E vou descendo, pessoal, nessas nervurinhas aqui, ó. Deixando na agulha, olha. Deixo na agulha chegamos aqui deixo na agulha agora vamos vir novamente no mesmo lugar onde iniciamos essa carreira entramos nele busco o fio e deixo na agulha ficando aqui com um dois três quatro cinco seis sete oito nove ficamos com nove argolinhas na agulha vamos engolir de dois em dois engoli duas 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 mais duas mais duas, duas, duas e duas. Engolimos de duas. Agora vamos aqui, ó, na próxima, na primeira, né? Nervurinha e fazemos um ponto baixíssimo. E vamos descer novamente pegando as nervurinhas. E deixo na agulha. Aqui pego a nervurinha, deixo na agulha. Vamos deixo na agulha. Olha, pessoal, chegamos aqui. Olha. Tá vendo? Fica na agulha, conforme vai, a gente vai fazendo, vai fazendo o formatinho. Como nesse ponto baixo a gente já fez, entrou nele duas vezes, eu vou vir pro próximo. Insiro a minha agulha, busco o meu fio. Ficamos aqui agora com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito argolinhas na agulha. Vamos engolir de dois em dois. Engolir duas, duas, engolir duas, mais duas, mais duas, mais duas e mais duas. Tá vendo, pessoal? Agora vamos vir aqui na primeira nervurinha. E fazemos um ponto baixíssimo, viu? Vamos na próxima nervurinha. Busco o fio, deixo na agulha. Na próxima, busco o fio, deixo na agulha. Na próxima, deixo na agulha. E vem descendo, pessoal. Deixo na agulha. Aqui, deixo na agulha. E novamente, vamos inserir a agulha onde iniciamos essa carreirinha. Busco o fio e deixo na agulha. Ficamos aqui agora, pessoal, com sete argolinhas. Vamos engolir de dois em dois. Engoli duas, engoli duas, mais duas, mais duas e mais duas. Ficando aqui com duas e engoli duas. Venho aqui na minha nervurinha na primeira e fecho com um ponto baixíssimo. Vem aqui, ó, na próxima nervurinha, busco o fio e deixo na agulha. No próximo, busco o fio e deixo na agulha. Na próxima, deixo na agulha. E na próxima, deixo na agulha. Tá vendo, pessoal, como tá ficando? Viemos aqui, ó, como nesse ponto baixo já fizemos duas vezes. A gente vem no próximo ponto baixo, insiro a agulha e busco o fio ficando aqui com seis argolinhas. Ficamos com seis argolinhas. Vamos engolir duas, vamos engolir duas, mais duas e mais duas e mais duas. Pronto, engolimos todas. Agora, pessoal, a gente vai pular a primeira nervurinha, vai para a segunda e fechamos com um ponto baixíssimo. Na próxima Argolinha aqui, um ponto baixíssimo na próxima, um ponto baixíssimo e aqui ó, nesse nessa argolinha aqui também, um ponto baixíssimo, e aqui dentro, onde iniciamos a carreira, um ponto baixíssimo, finalizando aqui a nossa primeira asinha. Olha, para vocês ver agora, eu vou subir cinco correntinhas, uma Duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas, vamos descer aqui, ó. Na primeira correntinha, busco o fio, deixo na agulha. Na próxima, busco o fio, deixo na agulha. Na próxima, busco o fio e deixo. Vem descendo, pessoal, até a última correntinha e deixando na agulha. Como aqui eu já fiz duas vezes, eu vou vir para o próximo ponto baixo, busco o fio e deixo na agulha, E engulo duas, tá vendo? Ficamos aqui, pessoal, vou desmanchar aqui só para gente contar as argolinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis argolinhas na agulha, busco o fio, engolo duas, busco o fio, engulo duas, busco o fio, fio, engulo duas, mais duas, e mais duas. Voltamos nas argolinhas aqui de trás. Eu falo nervurinhas, mas é a mesma coisa. É aqui de trás, busco o fio e deixo na agulha, não fazemos ponto baixíssimo aqui, igual na outra asinha anterior. Aqui a gente já vai aqui, pegar aqui, ó, a primeira, aqui a gente vai pegar a primeira, buscar o fio e deixar na agulha. Na próxima também, busco o fio e deixo na agulha. Na próxima. Busco fio e deixa na agulha e na próxima deixa na agulha, viemos aqui no mesmo lugar. Busco o fio e fica na agulha. Agora a gente vai engolir de dois em dois: engulo duas, engolo duas, e engulo duas, duas e duas. Novamente, a gente vai pegar a argolinha. Novamente já pega a argolinha e deixa na agulha. Vamos descer novamente. Pego a agulha, deixo. Pego a, a linha, né? Perdão, pessoal. E vamos descendo, buscando e deixando na, na agulha. Busquei novamente aqui, como já tem dois, eu vou vir por próximo, ponto baixos. Busco o fio que fica na agulha. Agora vamos subir. Uma. Duas. Subir, não, né, pessoal? Engolir de dois em dois, né? Perdão, pessoal. Vamos subir engolindo de dois em dois. Olha. Até chegar aqui. Tá vendo, pessoal, como tá ficando? Olha. Viu? Muito lindo. Agora a gente vai vir. Nessa segunda nervurinha, vamos deixar a primeira e vamos vir na segunda. Busco o fio e deixo na agulha. Busco o fio e deixo na agulha. Busco o fio, deixo na agulha. E venho aqui dentro novamente no mesmo lugar. Busco o fio e deixo na agulha. Agora vamos engolir de dois em dois. Engolir dois, engolir dois, mais dois e mais dois ficando assim. Agora vamos vir na segunda nervonia, não na primeira, na segunda e vamos fazer um ponto baixíssimo. Na próxima, um ponto baixíssimo. Aqui, ó, nessa argolinha aqui, um ponto baixíssimo. E aqui dentro, um ponto baixíssimo. Finalizando aqui as nossas asinhas. Vou cortar aqui o fio. Busco e puxo lá para trás E aqui ficou Agora a gente vai pegar aqui, ó Esses dois, tá vendo? Esses dois nozinhos Essas duas linhas do encanto A gente vai dar um nozinho nelas Olha, eu já dei um Não aperta muito, pessoal Vai ficar lindinha Um nó E dei outro dei um nó e dei outro. Agora eu vou cortar aqui do tamanho que você quer sua anteninha. Vou queimar a ponta delas. E aí. Agora é só a gente arrematar esse fio. Atrás aqui é só pra gente Arrematar, eu só vou puxar ele aqui pessoal depois eu arremato ele eu vou só puxar ele aqui para trás dela tá bom olha para vocês ver como que ficou as nossas olha para vocês ver que linda essa ficou perfeita mesmo então é isso pessoal hoje eu quis trazer para vocês olha para vocês ver ela aqui no meio das outras Pra você, passo a passo, muitas me pediram, então eu trouxe para vocês aqui. Que Deus abençoe cada uma de vocês e até o próximo vídeo. Não se esquece, se inscreva aí no canal, curta, comenta, compartilha os meus trabalhos. Beijos e ficam com Deus.